Olá, graça e paz, bom dia, Deus abençoe meus queridos irmãos e irmãs, é uma alegria estarmos juntos mais uma vez para aprender e refletir sobre os propósitos de Deus aí na nossa vida. Hoje o nosso tema é tornando-se um cristão de primeira classe. Nós vamos entender como Jesus nos chama a participar de sua missão e o que significa ser um cristão comprometido com o reino de Deus. Vem comigo, vamos aprender um pouco mais acerca desse assunto tão maravilhoso que é o chamado, a missão de Jesus que ele nos deu para cumprirmos, né? E para isso eu quero que você me acompanhe na leitura de Marcos capítulo 16. Marcos capítulo 16, versículo 15. Disse-lhes: vão pelo mundo todo e preguem o evangelho a todas as pessoas. Ainda Salmos 67, versículo 2, nós lemos: para que sejam conhecidos na terra os teus caminhos, a tua salvação entre as nações. Jesus, amados, nos deu uma grande comissão. Temos falado sobre essa comissão nesses últimos dias, tanto nos devocionais quanto nessa nova série que nós estamos aprendendo aí na igreja. Começamos no domingo sobre discipulado, né? E essa comissão, Ele nos ordena para que fôssemos por todo o mundo e fizéssemos discípulos de todas as nações. Essa é a grande ordem que ele nos dá. Essa é a grande missão de todo crente. Agora, a pergunta que fica é: será que nós estamos realmente levando a sério essa missão? Será que nós somos cristãos que realmente estão vivendo para a obra de Deus? Será que realmente estamos mais preocupados com a obra de Deus, ou estamos mais preocupados com o nosso próprio conforto? Essa é a pergunta que nós vamos meditar ao longo da programação de hoje. Você tem uma escolha a fazer. Ou você é um cristão da melhor qualidade, de primeira classe, né? Ou você é um cristão mundano. Você escolhe, a decisão é sua. E nós vamos ver qual é a diferença, quais as características de um cristão mundano e quais as características de um cristão de primeira classe. E aí você põe na balança e você vê: olha, eu quero ser um cristão mundano. Não, eu quero ser um cristão de primeira classe. E você decide o que você quer ser e então age em direção àquele propósito, àquele objetivo que você decidiu ser. E primeiramente nós vamos olhar para o cristão mundano. Quais as características de um cristão mundano? Primeiro, que ele se preocupa principalmente com a própria satisfação e conforto. Ou seja, cristãos mundanos são egoístas. As orações desse cristão mundano são focadas em necessidades pessoais. Como é que Deus pode tornar a minha vida mais confortável? Esse cristão mundano até participa de cultos, de eventos, mas ele evita se envolver principalmente em missões ou servir ao próximo. Eles querem usar Deus para seus propósitos, em vez de serem usados por Deus para os propósitos dele. Essa é a grande chave, né? Essas são algumas características aí dos cristãos mundanos. Nós poderíamos listar dezenas, né, de características, mas nós estamos tomando algumas das principais e vamos comparar com as características do cristão de primeira classe. Um cristão de verdade, né? É um cristão com pedigree, vamos falar assim. Cristão primeira classe. É aquele que sabe que foi salvo pela graça para servir e viver a missão de Deus.
O cristão de primeira classe, ele tem alegria, ele tem confiança e entusiasmo, pois ele sabe que está vivendo para algo maior. Os cristãos de primeira classe são as únicas pessoas que realmente estão totalmente vivas neste planeta. A sua alegria, a sua confiança, seu entusiasmo contagiam, porque eles sabem que são relevantes. Eles acordam a cada manhã na expectativa que Deus opere por meio deles de formas diferentes e de formas novas, né? Que tipo de cristão você quer ser? Deus está te convidando para participar da mais magnífica, ampla, multiforme e importante causa da história desse mundo. É a coisa mais importante desse planeta. O seu reino. Você pode abraçar esse convite ou esnobá-lo e ignorá-lo e deixá-lo de lado. Eu espero que você abrace. Eu espero que você entenda a importância, a relevância disso em nossas vidas e a relevância da sua participação no propósito do reino. A história, né? É a sua história, ou seja, a história dele. Tudo gira em torno dele. Ele está formando sua família para a eternidade. Nada é mais importante e nada durará tanto quanto o reino de Deus. Por isso, a gente deveria estar ocupando o nosso tempo. Primeiramente, com o reino de Deus. Jesus disse, busque em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. No livro de Apocalipse, nós sabemos que a missão global de Deus, ela será cumprida. Algum dia, essa grande comissão vai ser transformada em grande consumação. Nos céus, uma enorme multidão de pessoas de todas as nações, tribos, povos e línguas estará um dia ali perante Jesus Cristo para adorá-lo. Eu estarei lá. E você? Eu quero te encontrar lá. Eu quero te encontrar lá como fruto dessa dedicação na minha missão. Eu quero olhar para várias pessoas e ver ali frutos da dedicação que eu pude fazer em prol dessa missão que ele me deu. Eu quero olhar e ver você lá e saber que por causa do meu esforço, Deus pôde te alcançar. E você também está lá. Mas além, muito mais do que isso, eu quero olhar para você e ver que você também se dedicou a ponto de estar lá e pelo seu esforço também ter levado outros com você. Olha que coisa gloriosa. Olha que privilégio, olha que honra. Envolver como cristão de primeira classe lhe permitirá experimentar aqui um pouco do céu antecipadamente. Pense como um cristão de primeira classe. Troque o seu pensamento egoísta, que é pensar somente em si, por um pensamento altruísta, que é pensar nos outros sem buscar recompensa aqui. A Bíblia nos chama não a pensar apenas nos nossos interesses, mas também na necessidade dos outros. Paulo fala isso em Filipenses capítulo 2, versículo 4. Cada um cuide não somente dos seus interesses, mas também dos interesses dos outros. Esse é um passo difícil,
pois somos naturalmente inclinados a focar em nós mesmos. Mas com a ajuda do Espírito Santo, nós podemos, sim, desenvolver uma mentalidade de serviço. Pense esse pensamento global. Deus ama o mundo inteiro. E a nossa missão, olha, ela não se limita apenas ao nosso bairro, ao nosso país. Hoje está tão fácil, o mundo está mais acessível do que nunca. Meios de transporte, comunicação modernos, eu posso enviar pelo WhatsApp, conversar com qualquer pessoa em qualquer lugar da nação, do país, do mundo. Esses meios nos permitem alcançar o mundo inteiro, cada canto do planeta. Então comece a orar, não somente pela sua região, mas comece a orar de maneira global, orar pelos países, povos específicos. Considere incluir nas suas orações a intercessão pelo mundo, pedindo que Deus alcance cada povo. E olha, envolva-se na missão. A oração é a nossa ferramenta mais poderosa. Ela atravessa barreiras, ela alcança corações distantes. Ore por oportunidades para testemunhar, por coragem, por aqueles que irão crer e também, olha, ore por mais trabalhadores para a Seara. Ore para que o Senhor da Seara envie mais trabalhadores. Jesus disse que nós seríamos testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria e até os confins da terra. Isso está em Atos capítulo 1, versículo 8. Isso significa que a nossa missão, ela é tanto local para a nossa comunidade, quanto para outras culturas e nações. Vamos começar a pensar fora da caixa, porque a gente não foi treinado, estamos falando na nossa história, na grande maioria dos que congregaram conosco ainda na velha história, não é? Naquele velho lugar. A gente não foi treinado a pensar em missão. A gente não foi treinado a pensar no reino, a realmente viver em prol da cultura do reino. Então, precisa uma mudança de paradigma, uma mudança de pensamento, uma mudança de opinião. Você precisa ser maleável para se adaptar. Ah, mas eu toda a vida vivi assim. Ei, mas a gente foi ensinado errado. Você precisa entender que a gente foi orientado de forma errada quanto ao Evangelho. E agora o Senhor está, através do Espírito Santo, nos chacoalhando para que nós possamos viver o verdadeiro Evangelho de Jesus Cristo. Pense nisso, reflita nisso. Ah, pastor, mas eu estou em cima de uma cama, eu não consigo sair. Ei, usa o celular, conversa, seja uma boa pessoa. Converse com aqueles que você ama, se relacione bem, não seja advogado, juiz para julgar, não. Apenas demonstre o amor de Deus para as pessoas. Pense com perspectiva eterna. Evite focar naquilo que é temporário. Que muitas vezes, irmãos, eu falo por mim mesmo, isso é humano. Muitas vezes nós gastamos tempo e energia com coisas que são passageiras, que são temporárias. A Bíblia nos chama a focar no que é eterno, pois aquilo que vemos é transitório, segundo aos Coríntios capítulo 4, versículo 18. Paulo diz assim, fixamos os olhos não naquilo que se vê, mas no que não se vê. Pois o que se vê é transitório, mas o que não se vê é eterno. Acumule tesouros no céu. Invista na obra de Deus e na salvação das pessoas.
Essas são as riquezas que levarão frutos para a eternidade. Jesus nos ensina que devemos usar o que temos para ganhar almas para o reino. Porque isso sim é um investimento que não se perde. A grande comissão não é apenas um mandamento. É um convite para uma vida de significado e de propósito. O que é que está impedindo você de viver plenamente a missão de Deus? Será que é o medo, a comodidade ou a falsa visão? Falso entendimento, o ensino errado, o ensino completamente fora das escrituras. O que será que é o que tem te impedido de viver a sua missão? Pensa aí. Reflita nisso. Que nós possamos hoje nos comprometer de verdade a sermos cristãos de primeira classe. Aquele que vive não para si mesmo, mas para cumprir a missão de Deus. Prontos para servir e amar aqueles que ainda não conhecem o Evangelho. Queridos irmãos, possamos levar a sério esse chamado de Deus para nossas vidas. Que sejamos testemunhas fiéis de Cristo, onde quer que estejamos. Que o Senhor nos capacite e nos guie a cada dia em nossa missão. O tema de hoje, para a sua reflexão, é esse. A grande comissão é a minha comissão. O versículo para você memorizar está em Salmo 67, versículo 2. Para que sejam conhecidos na terra os teus caminhos e a tua salvação entre as nações. Eu quero deixar essa pergunta para você meditar. Que providências eu posso tomar a fim de começar a pensar com a mentalidade do reino para cumprir a minha missão? Pense nisso e comece a colocar em prática as ações que o Espírito Santo vai colocando em seu coração. Querido Deus, eu te agradeço por essa programação maravilhosa. Eu te agradeço pela inspiração desse assunto. Eu confesso ao Senhor que isso tem mexido muito comigo. Isso tem realmente me sacudido. Isso tem me tirado da zona de conforto e me trazido para mais perto do Senhor. E eu peço, Senhor, continue a fazer isso conosco. Continue a nos trazer mais perto do Senhor. Continue a nos mostrar o nosso real propósito nesse mundo. E que nós possamos ter a humildade de reconhecer que não estamos ainda vivendo aquilo que o Senhor deseja que nós vivamos. E que possamos compreender o que fazer para então poder viver aquilo que o Senhor deseja que nós vivamos. E executar e agir, para cada dia estar mais próximos do Senhor e, acima de tudo, cumprindo o nosso propósito. Pai, eu peço por cada irmão, cada irmã nessa nação, em outros países que ainda, por onde, aonde chegar esse conteúdo, esse assunto, esse canal, né, que eles possam ser alcançados pelo Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, que você tenha um excelente dia e amanhã nós estamos indo para um encerramento já na manhã e depois de amanhã temos poucos dias mais aí para encerrarmos o nosso assunto. Temos mais 2 dias e estaremos encerrando o assunto Uma Vida com Propósitos. E se você se interessou por esse assunto, eu estou aqui correndo atrás para conseguir parcerias, né, com distribuidores para ver se a gente consegue algum desconto aí para termos acesso a esse livro Uma Vida com Propósitos, né? Assim que eu conseguir, eu divulgo aqui para os irmãos. E às vezes alguém quer adquirir, né, de forma mais em conta. Quem sabe a gente consegue aí alguma parceria.
Então, fique atento, né? Mas amanhã tem mais. Amanhã tem mais desse assunto. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever, compartilhar, comentar à vontade aí sobre esse tema maravilhoso. Que Deus te abençoe. E até amanhã aqui novamente, 8 horas da manhã, o Senhor permitindo. Até lá.